Camilo manda vir uma mariscada com o dinheiro da junta. Que rica lagosta, que rica lagosta. E instala-se a confusão. É verdade que o Presidente Camilo gasta mal o dinheiro da freguesia? Isso é uma grande mentira. O Senhor Presidente gasta muito bem o dinheiro da junta. Gasta tudo. O resultado abala o Presidente. Ai, mas a vida tem surpresas. Não. Camilo! São estúpidos! Vocês são burros, não sabem o que é que estão a fazer. E este Presidente tem sempre razão. Sábado, a seguir ao Jornal da Noite, episódio inédito de Camilo Presidente.